pessoal, beleza? Eu sou o Tá Pegando Seu Bicho, porque nesse vídeo aqui de Pikachu, isso aqui pode ser o nosso último vídeo na Gravidade Zero do Pikachu de 2024. Mas por quê? Miguel, nossa, você perdeu sua conta. Por que você não está na sua conta? Por quê? Você perdeu sua conta? Sua conta foi roubada? Nossa, você tinha 4 anos para mais de conta. Pera, fiquem calmos, eu não perdi minha conta porque eles fizeram aqui. Galera, é simples, uma coisinha só. Eu vou coletar. Ah, e esse aqui também é o especial de 500 inscritos. Então, tipo, não é só um vídeo nem nada. Nesse especialzão aqui, nós vamos coletar todos os meus itens da minha conta. Mano, eu tô falando tudo errado. Tá, nós vamos coletar até o troféu, né, que no caso é nessa Yasuna aqui. Todos da minha conta Leaf e também minha continha Flame, a do fogo. Pera aí. Foguinho. Não, deixa pra lá. Então, bora começar aqui coletando a do Team Leaf, o troféuzão. E vamos coletar na minha casa. Ai, é triste não ter transporte. Ai, bora. Ai, caramba. Ah, galera, e muito obrigado mesmo pelos 500 inscritos. Muito obrigado mesmo. E bora bater a meta de sei lá, 515, 10, por aí. Mas, vamos lá, porque galera, acabou o Gravidade Zero. E como todos sabem, a próxima atualização vai ser a atualização das férias, que tipo já tá já está aqui bem na nossa porta. Então bora lá. Aí, galera, antes que me perguntem, não, essa casa aqui, tipo, eu não mobilei, tipo, eu não sei, só que eu acho que é, né, que o PKXD, o nosso PKXão já mobília. Olha, relógio, para relógio. Tá, aqui, ó, o troféuzão de ouro. Eu queria ter ganhado esse troféu. Não. Ah, tá. Para de birra. Ok. É o seguinte. Esse aqui é o troféuzão, né? Aqui do Team Leaf. O de ouro. O de gold. De gold. E é isso. Olha esse troféuzão. Muito lindo também esse troféuzão. O de ouro. Galera, uma coisa certa. Se um time novo chega no PKXD, ele já ganha. Mano, tipo, isso é um fato, tipo, é um fato e é um fato, entendeu? Tá, agora vamos para a minha continha Flam. Peixoar, né? Eu já estou entrando aqui na minha continha Flam. Vamos lá entrar na minha continha Flame, o time que ganhou o primeiro troféu de bronze. Bora lá. Galera, uma coisa. Será que o próximo troféu ele vai ser de Calcarion? Não sabemos. Mikael, por que você está com a voz assim? Nem me perguntem. Mas bora com tudo. Bora, não, vem gema. Eu quero gema nessa conta. Eu sou mercenário. Bora. Muita pouca moeda. Não. Eu não aceito. Eu não aceito. PKXD. Eu não aceito. É uma coisinha mais ou menos que é isso aqui. Eu tipo, tô nem aí pra esse treco. Aqui, bora lá. 4 mil moedinhas, já foi muito bom. Esse item, ai meu Deus, onde que o PKXD vai parar? Tipo, ele tá mercenariando as coisas e ganha pouca mutata. Eu acabei de inventar isso, triste. Tá, mas eu já tô quase acabando. Galera, infelizmente só faltam 21 horas para o evento Gravity Zero. Ou Gravity Zero. Gravity Zero ou G0, né?
G0 para os mais íntimos e Gravity 0 para os ingleses e Gravidade 0 para os portugueses ou brasileiros. Ah, ok. Vai logo. Aí, mano, eu gosto muito desse óculos do Flame. Tipo, é bem da hora. Mais moeda. É bom, né? Ganhar moeda. Eu não posso julgar as moedas. Vai. Isso. Agora sim, vamos para o troféu de bronze. E na minha conta Volts, eu já resgatei na minha conta principal. Vamos lá coletar aqui o troféu de bronze. Ele também. E galerinha, eu vou aproveitar, né? E comprar os papéis de paredes aqui do time Flame. Aqui e também o hoverboard. Já, galera, só nisso eu ganhei mais de 100 mil moedas. Tipo, é muita moeda. Ok, bora ver aqui a lojinha um pouquinho mais. Eu não resgatei o do Leaf. Olha como eu criei uma continha de um time e eu sei muito bem engajar ela. Oh, meu Deus do céu. Tá aqui, pera. Eu quero... Não, pacotes. É em pacotes. Ah, cadê o pacote todo? Vou comprar isso aqui porque, galera, eu quero esbanjar nessa conta Flame. Eu só vou usar coisas do time Flame. Se vocês me entendem. Não, eu não quero aquela bike. E agora vamos montar um novo visual. Ficou assim, né? O meu outfit. Então vamos aqui na nossa casinha do time Flame. E bora lá. Bora lá resgatar tudo. É um chato ver isso aqui. É sério isso? Aí, ó. Essa casinha aqui, ela já vem mobiliada e eu nunca entrei nessa casa. Bora lá, galera, porque aqui eu já tô sem paciência. Prontinho. E aqui, ó. Olha esse troféu. Mano, é bem lindo esse troféu. Olha que troféu mais bonito. E aqui, galera, que eu vou aqui, né, encerrar esse vídeozão. Na minha continha Flip. Muito obrigado por assistir o vídeozão. E até a próxima. E esse aqui foi o último vídeozão na Gravidade Zero. E também especial de 15 inscritos. Muito obrigado. E até a próxima. Tchau.